pessoal, agora estou com um jogador de futebol que também é modelo, o João Vitor. Tudo bom? Tudo bom. Eu fiquei sabendo que o Roger é seu tio. Sim, é sim. É? E você joga o quê? Futsal. Futsal? Pra que time no futsal que você joga? Chama Hortolândia. Hortolândia, eu jogo de pivô. Estamos jogando agora a Liga Paulista. Fala suas redes sociais. O meu Instagram é jvpaulino11 e o meu Facebook é João Vitor Paulino. Nossa, que legal. Então acompanha ele. Vem.